Não. Tá, tá pegando agora. Só um pouquinho. Dá um cartão, você fica feliz. Tá abençoado aí. Claro, eu vou dar o seu retorno. Oi, melanciazão, não? Oi, esse melancia é bom, só esses aí, ó. Essas manchas brancas aí. Olha aí, os bonito. Esse é um rio azul, já azul, né? Azul. É uma barragem. Maior. Tá, aqui é a terra dos urubu. É? Os urubu fica em cima das casas. Esse é onde? Aqui. Você vai ver. Porque é um avião ali. Bairro de Fátima. Daí os urubu, ó, em cima das casas. Passou um papará. Nossa, tá mais seca. Adega Brown.